Quando a gente não esquece o que passou e não sente forças pra recomeçar e reclama com o próprio coração. Nem dá tempo dele se recuperar. Bate um desespero como a agonia de uma coisa que se acaba de perder. E perdemos quase sempre as esperanças de voltar a ter vontade de viver. Mas existe alguém guardando sua vida, preparando um novo plano pra você, que também se preocupa com seu coração, que faz tudo para não te ver sofrer. Tente lembrar se alguma vez Jesus te abandonou. Tente lembrar quantas vezes Ele já te levantou. Quantas vezes Ele já te levantou? Bate um desespero com a agonia de uma coisa que se acaba de perder. E perdemos quase sempre esperanças de voltar a ter vontade de viver. Mas existe alguém guardando sua vida, preparando um novo plano pra você, que também se que faz tudo para não te ver sofrer. Tente lembrar se alguma vez Jesus te abandonou. Tente lembrar quantas vezes Ele já te levantou. Quantas vezes Ele já te levantou? Quantas vezes Ele já te levantou?